Olá, rapaziada! Já é Natal e vocês sabem o que é que isso significa? Significa que o mundo vai ficar apenas para o ar e isso vai fazer com que o meu trabalho fique uma confusão bocada até dia 25 de dezembro. O que é que foi? Não acreditam em mim? Bem, eu consigo pensar em algumas situações. Eu sou o Grinch e eu literalmente roubei o Natal. Sim, também é verdade que depois o devolvi, mas eu roubei. Eu gosto de tomar decisões rápidas sem sequer pensar nas consequências. Como raptar o Pai Natal e entregar prendas horroríficas às crianças. Mas geralmente isso não tem a tendência de correr bem. E é sorte o Pai Natal nem sequer ter feito queixa. Por falar em apresentar queixas, eu por acaso até matei o Pai Natal. Como o Natal, em que houve um grande nevão, mas o meu nariz fez com que de alguma forma fosse seguro para nós viajar. Faz todo o sentido. Nariz mágico. Nós não gostamos de fantasmas. Eu não gosto de fantasmas. Passado, presente, futuro, não gosto deles. Muitos parabéns! Por que é que ele diz sempre aquilo? O Natal é um evento comercial. Todos os meus querem brinquedos idiotas. Eu discordo dessa acusação. Eu não queria um brinquedo para o Natal. Eu queria uma arma. Mas toda a gente pensava que eu ia acertar o meu próprio olho. O que? Por acaso até aconteceu. O Natal é sempre bem passado na nossa casa. Bem, pelo menos até os familiares chegarem e a comida ficar arruinada. E a minha árvore pega fogo. E o meu bónus acaba por ser um cartão de membro do clube de Jellyfish. É uma ótima época. É mesmo a melhor! A melhor época do ano inteiro! É isso mesmo, companheiro. Por isso, pessoal, façam um favor ao Pai Natal. Apenas relaxem e divirtam-se nesta época natalícia. Para que eu não tenha que me cansar a resolver os dramas de toda a gente. É como disse sempre, Pai Natal. Deixa o teu drama para a tua mana. O quê? Eu literalmente nunca disse isso. Disseste sim! Não disse. Passas a vida a dizê-lo! Não digo nada, isso é mentira. Dizê-lo quando fazemos brinquedos! Olha, ouve lá, tu és um rapazinho crescido, por isso para de comportar com uma criancinha de 5 anos.